Boa noite, tudo bem? Meu nome é Cirimeu Joaquim Menique Júnior. Minha aula de hoje é sobre processo de eletrização e a gente vai entrar nesse processo de eletrização. Então é importante a gente retomar alguns pontos. Então, primeiro, lá a gente trabalhou a carga elétrica. A gente sabe que a carga elétrica ela possui um valor elementar. Esse valor é de 1,6 vezes 10 elevado a menos 19 coulombs. Essa carga elementar ela sempre vai ser encontrada com valor múltiplo inteiro. Então, 3, 4, 5, 1000, sempre inteiro, nunca uma fração, 3 oitavos de uma carga elétrica, jamais. A gente vai relembrar também que se eu pegar duas cargas com sinais iguais, elas vão se atrair, vão se repelir, e duas cargas com sinais diferentes, elas se atraem. Então, cargas sinal igual repete e cargas com sinal diferente, ela se atrai. Ou seja, dois positivos eles têm tendência a se repelir, assim como dois negativos. Mas se eu pego um próton e um elétron, então uma carga positiva e negativa, elas vão se atrair. A gente passou lá pelo átomo nucleoforme, então ele é composto por um núcleo que vai possuir os prótons e os nêutrons. Em volta desse núcleo estão os elétrons, eles estão numa região chamada eletrosfera. Então, a eletrosfera encontra os elétrons. Os prótons eles possuem sinal positivo e os elétrons sinal negativo. Na tabela periódica, a gente vai pegar, geralmente, átomos neutralizados, não possui carga, ou seja, a mesma quantidade de prótons é a mesma quantidade de elétrons que ele possui. Mas é fácil de encontrar na natureza alguma variação disso. Então, pode ser como íons ou um corpo com excesso de prótons ou excesso de elétrons. Como que vai ser o excesso de prótons? Então, ele é inicialmente um corpo neutro, ele vai perder elétrons, talvez para o ambiente, outro corpo. Ou seja, vai ter excesso de carga positiva, manifesta-se como uma carga positiva. Ou um excesso de elétrons vai se manifestar como um corpo negativo. Talvez você tenha encontrado isso na natureza, por exemplo, você está andando pela rua, tem um descarte de isopor, o isopor está grudando em outros materiais, gruda na pele, é chato, ele não está por fora, ele está sendo atraído pela pele. Uma sacola ou uma repulsão entre dois corpos. Bom, isso muito antigamente, Tales de Mileto já havia observado. Então, uma pedra âmbar, ela depois de atritada, ela conseguia atrair pequenas folhas ali secas que estavam no ambiente. A gente consegue reproduzir isso rapidamente se a gente conseguir um pedaço de plástico que eu trouxe uma tira de sacola, um pedaço de papel que eu cortei toscamente, a gente vai atritar essa caneta plástica numa flanela, no tecido do meu corpo, mas uma flanela a gente consegue atritar ela. Vamos ver o que acontece quando a gente passar próximo desse material. Inicialmente aqui, próximo do papel. Então, ó, sem ter nenhum elemento de cola, ele se aproximou e grudou da caneta. E nessas pontas mais soltas do plástico, quando a gente aproxima, é bem sutil, a gente consegue ver que em algum ponto ela repele o plástico da caneta. Bom, por que isso acontece? Por que o papel tem um tipo de comportamento e o plástico tem outro? Vocês conseguem explicar o porquê? A criação de hipótese é muito importante no pensamento científico. Nesse caso, é porque cada material tem um comportamento quando ele é atritado com o outro. Ou seja, ele tem tendência a perder ou ganhar elétrons comparado com esse outro corpo. Por exemplo, se eu pegar um PVC, um plástico, um isopor, ele tem tendência a roubar elétrons da pele, do cabelo, da flanela aqui, que é uma lã. Então ele tem tendência a roubar, ou seja, a lã perde, tem tendência a ficar positiva, e esse isopor, esse plástico, tem tendência a ficar eletrizado negativamente. Depois que eu eletrizei ele, quando eu aproximo, quando o corpo tem tendência a ficar negativo, ele vai se aproximar, porque eles têm carga elétrica
diferentes, os diferentes se atraem. Para um exemplo rápido, a gente pode pegar dois corpos, um corpo A e um corpo B, que inicialmente eles são neutros. Depois disso, depois de eu atritá-los, acontece que o corpo A adquire uma carga de 2.400 vezes 10 elevado a menos 19 coulombs. Positivo. Bom, qual é o sinal que eu vou ter em B? Como não há criação ou perda de elétrons, eles só são transmitidos do corpo neutro para o outro, o corpo B vai ter sinal negativo e o mesmo módulo, menos 2.400 vezes 10 elevado a menos 19 coulombs. Se eu somar os dois, eu vou ter uma carga neutra de novo, como eram os dois corpos inicialmente. Tá, e se eu perguntar qual foi a quantidade de portadores de cargas, nesse caso os elétrons, que passaram de um corpo para o outro? Bom, eu sei que a carga elétrica está aqui e que a carga elétrica elementar ela tem um múltiplo inteiro, que é a quantidade de portadores de carga, multiplica ela, eu vou ter essa carga final, né, a carga que o corpo adquiriu. Então, é um múltiplo inteiro vezes a carga elementar. O valor que eu tenho, que é 2.400, vezes 10 elevado a menos 19 coulombs, o N, que é a quantidade de portadores que eu quero encontrar, e a minha carga alimentar, 1,6 vezes 10 elevado a menos 19 coulombs. Bom, se eu dividir os dois lados pelo valor da carga alimentar, eu vou encontrar esse N, divido aqui por 1,6, que fica igual a 1. Divido aqui por 1,6, eu vou ter ele com 1.500 elétrons, né, portadores de carga. Então, eu sei que a quantidade total aqui de elétrons transmitidos inicialmente do corpo A para o corpo B. Por que do corpo A para o corpo B? O corpo A está com excesso de prótons, está com excesso de cargas positivas. Então, ele ficou com carga negativa, ele perdeu elétrons para o corpo B, que agora está com excesso de carga negativa, manifesta o corpo negativo. Outro exemplo cotidiano que você pode ter, você pode observar em alguma ocasião de um caminhão desabastecendo combustível num posto de combustível. O procedimento que eles fazem é aterrar esse caminhão. Então, por que acontece esse aterramento? Porque eles ligam a carcaça do caminhão com a terra, com um ponto no chão. Bom, ele saiu da refinaria e ele caminhou muito, ele passou por vários quilômetros de rodovia até chegar nesse posto. E aí ele sofreu atrito com o ar, então ele ficou eletrizado, ele está com excesso de cargas no corpo do caminhão. Se eu não aterrar, não fizer esse procedimento de segurança, pode ser que, enquanto eu esteja descarregando o combustível no posto de gasolina, ocorra uma faísca. Então, a diferença de potencial ali entre o corpo do caminhão e o chão, ou outro metal próximo, faça uma faísca e isso pode, né, causar um problema, causar uma explosão ali. Você também pode observar em alguns lugares secos do país, mais secos, que você acaba tomando choque quando você pega numa maçaneta, vai cumprimentar alguém. Por que isso acontece? Também por esse atrito do ar. Nossa aula de hoje, processo de electrização por atrito, se encerra agora, mas as próximas aulas a gente vai tratar do processo de electrização por contato e por indução. Aguardo vocês lá.